aí, galera, tudo pronto para logo mais daqui a pouco, Festival de Quadrilhas. Aqui na cidade de Nossa Senhora dos Remédios, Piauí. Tudo preparado aqui. Né? Galera, o palco do evento, né? Bandazinha já preparada ali. Ontem já teve aqui, né? Com participação de quadrilhas mirins, né? No início. E hoje continua e tem amanhã também. Uma mega estrutura aqui montada, né? Vocês podem ver aí, Arena Show, muito lindo aqui.